Hoje nós vamos ver o episódio 6. E na apresentação de todas as técnicas, eu acredito que hoje é uma das técnicas fundamentais que nós vamos ver. Nós vamos ver duas, né? Que é solo coberto, plantar em alta densidade, que isso é praticamente está ligado a tudo que nós estamos fazendo. E a técnica seguinte, que é usar a sucessão natural como uma ferramenta para dinamizar os nossos agroecossistemas. E esse é o ponto crucial, onde está o coração da agricultura sintrópica, da teoria criada por Ernest. Por quê? Porque quando a gente tem um pasto de ovelha com árvore, isso é agrofloresta. Quando a gente tem árvores no meio de uma plantação de milho, isso é agrofloresta. Quando a gente tem uma fila de pinheiros num pomar, isso é agrofloresta. Agora, quando a gente pega uma área degradada, planta as espécies que crescem bem naquele lugar e poda elas. Não uma vez, que isso também é importante, as pessoas acham que, ah não, eu vou plantar uma vez, em seguida eu já planto a minha laranja, a minha jabuticaba. Não, você poda, aquilo rebrota com força. Você poda de novo. Às vezes, esse período de acumulação ele vai tomar vários anos de você podar aquelas espécies, elas rebrotarem e acumular material. Você poda é uma, duas, três, quatro, cinco vezes essa poda até você ter uma mudança na fertilidade do solo, que aí quando você faz aquela poda drástica, você reseta, zero o sistema, aí você vai trazer espécies que crescem com uma fertilidade maior de solo, mas aí você não precisa trazer adubo de fora. Isso é agricultura sintrópica, ou seja, é usar a sucessão natural como uma ferramenta. E como que a gente vai usar? Na técnica sobre poda, ela é o motor. Você vai podar drasticamente as árvores, e isso vai estimular o crescimento, porque vai ter biomassa para o chão e informação de crescimento produzido pelas árvores que rebrotam. Essa é a diferença crucial entre agricultura sintrópica e agrofloresta. Porque muitas vezes a agrofloresta ela não tem essa dinâmica, ela é estática no tempo. É simplesmente aquelas árvores por anos, anos e anos. E isso não garante que aquele sistema seja autossustentável em produzir o seu próprio fertilizante. Agora, se nós usamos essa estratégia da sucessão natural, plantando em alta densidade e podar, aí sim a gente entrou numa outra via, que é produzir farta quantidade de biomassa por meio da aceleração da sucessão natural. Então vamos às técnicas, que essa hoje é uma das técnicas fundamentais. Então hoje nós temos aqui essa técnica. Ela é bem simples porque é apenas uma descrição. Nós vamos ver como fazer isso utilizando as outras técnicas, né? Solo coberto. A gente mantém o solo coberto com alta densidade de plantas. Alta densidade de plantas gera muita biomassa. Muita biomassa podada gera uma grande serrapilheira, que é a alimentação dos fungos e bactérias que vão produzir a fertilidade do nosso solo. Para ter uma ideia, em 1989, o bioquímico Leninger disse o seguinte: naquela época nós tínhamos 5 bilhões e meio, mais ou menos, de habitantes na Terra. A produção de celulose no mundo correspondia a 50 quilos de celulose por dia por habitante. Isso daria 250 bilhões de toneladas de celulose produzidas por dia. A celulose é o sustento da vida, porque a celulose é produzida pela fotossíntese, que gera glicose, glicose gera amido, celulose, lignina e uma infinidade de açúcares produzidos pelas plantas, que é o sustento da vida. Por isso que nós, focando na fotossíntese, plantando estratificado, com foco na fotossíntese, mantendo o solo coberto, plantando em alta densidade, a gente tem um atleta de alta performance, produzindo comida para o nosso solo e, indiretamente, comida para nós. Está aqui um experimento que Ernest Goetz fez em 2001 na sua fazenda, a Olhos d'Água. Ele fez vários módulos plantando 62 espécies de árvores, de espécies que crescem bem naquele lugar. Ele disse que, por coincidência, muitas delas eram consideradas exóticas. E por que ele escolheu essas espécies? Aqui é uma capoeira que ele derrubou, ou seja, uma mata que não tinha mais madeira de lei, uma mata que foi
destruída, uma mata secundária, e ele plantou módulos com uma semente, duas sementes, cinco sementes, até 10 sementes por metro quadrado. E tinha que nascer. Se não nascesse, ele ia lá e replantava, checando toda semana. Aqui está plantado abacaxi no espaçamento 1,5 metro e 30 centímetros entre plantas. E olha a quantidade de material. Ele derrubou essa mata secundária, né? E plantou. Então está aqui as arvorezinhas nascendo, ele checava, se não nascia ele replantava. E o que que Ernest observou? Ele observou que os melhores módulos, ele já viu pela colheita do abacaxi, onde teve a melhor colheita do abacaxi, foram aqueles módulos que tinham 10 sementes por metro quadrado. Nasceram 10 árvores por metro quadrado. Depois de um ano era isso aqui. Então olha o vigor disso, abacaxis de 1,5 kg, os abacaxis, uma pessoa de 1,60 m passava quase em pé embaixo dos abacaxis. Como eu mostrei no episódio anterior, os abacaxis são plantas do estrato baixo, precisam de sombra. E aí você poda os estratos acima dele, é a indução floral do abacaxi. Então tá aqui, ó, o vigor da mata depois de 1 ano e meio. É fundamental você conhecer as espécies. Você saber qual espécie é do estrato baixo, qual vive mais, qual vive menos. Por quê? Porque se você não sabe se essa planta aqui, você acha que embaúba vive muito e que jequitibá vive pouco. Aí você faz o quê? Você poda o jequitibá drástico e deixa a embaúba crescer. Uma poda completamente errada, porque você tem que podar a embaúba, que é secundária 1, e deixar o jequitibá crescer, porque ele é a planta do futuro. A embaúba morre com 10, 15 anos, jequitibá morre com 300, 400, 500 anos de idade. Então é fundamental saber o ciclo de vida da árvore e o extrato que ela ocupa para você conseguir fazer o manejo corretamente. Deixar cada planta no seu andar e fazer com as plantas que têm ciclo de vida curto, são podadas drasticamente para criar as árvores de ciclo de vida longo, que crescem mais devagar. As madeiras nobres crescem muito devagar. Vê uma aroeira, por exemplo, uma mais densa que concreto, mas para ela formar esse cerne rígido, pesado, são dezenas e dezenas de anos. Ela cresce lentamente e é criada pelas árvores do estrato alto, das emergentes, que crescem rápido. Está aqui o solo coberto. Isso é o sítio semente em Brasília. Esse material, o João, que é o proprietário do sítio, consegue adquirir na própria cidade de Brasília, com a poda urbana, e muitas cidades do Brasil hoje têm. No próprio caminhão, acoplado um triturador, as pessoas, os operários podam as árvores de rua da arborização urbana, trituram no lugar e enchem uma caçamba. 5, 6 metros cúbicos. O João pagava R$100, muito barato, perto da qualidade. E se vocês estudarem os trabalhos de Gilles Limet, um canadense já falecido, ele mostrou usando madeira ramial triturada até 8 centímetros. Por que madeira ramial quer dizer dos ramos? Por que não era madeira grossa? Porque existe uma boa proporção entre casca e cerne. E a casca tem muitos nutrientes. Então ele podava isso, ele triturava essa madeira, espalhava no campo e a produção foi altíssima. Aumentou 500% a produção de batatinha, 300% de morango, tomate, tudo produzia mais utilizando apenas madeira ramial triturada. Porque madeira produz húmus estável. A lignina é o principal componente para permitir a formação de húmus estável. São anéis complexos de glicose, difíceis de degradar, e quando são degradados, geram húmus estável. Por isso é o segredo da gente usar madeira. É o único componente que consegue gerar húmus estável. Está aqui o sistema adiantado, né, com linhas de banana. Embaixo das bananas estão plantadas as árvores ali. E no meio, as hortaliças. A gente vai fazendo ciclos de hortaliças nas linhas de árvore. E a floresta continua crescendo. Então nós vamos ver agora a técnica 3. Usar a sucessão natural como uma ferramenta para dinamizar as nossas agroflorestas, os nossos agroecossistemas. Esse é um desenho feito pelo Ernest que mostra a pele de cada etapa da nossa floresta. Então, o Ernest chama isso aqui, ó,
de placenta 1. É o que nós estamos vendo, a placenta 1 é aquilo que aparece nas nossas vistas. Mas nós plantamos tudo junto. Esse azulzinho aqui, ó, é a castanheira do Pará, é a araucária do Rio Grande do Sul, é o jequitibá da Mata Atlântica, são as clímax, é o mogno, é o cedro, é o vinhático. Eles estão crescendo aqui dentro da nossa agrofloresta no início, protegidos por essa placenta 1, pela placenta 2, pelas secundárias 1, pelas secundárias 2, às vezes a gente tem até nomeia de secundárias 3. O que é a placenta 1? São as plantas que vivem até 6 meses. Essas aqui a gente não planta em alta densidade, nós plantamos no espaçamento convencional. Mais para frente eu vou explicar em outro episódio como fazemos os consórcios. Mas a gente não planta rúcula mais adensada do que numa monocultura de rúcula. A gente não planta o alface mais adensado do que numa monocultura de alface, porque ele sai muito rápido. A gente não colheria alface plantar adensado. Então a placenta 1, placenta 2, nós plantamos no espaçamento convencional que se vai colher. O que nós fazemos é consorciar no tempo. Então, a rúcula cresce muito rápido. Então, entre os alfaces eu planto rúcula, porque quando eu colho a rúcula, aí o alface ocupa o espaço da rúcula. Quando eu colho o alface, aí o alho poró ocupa o espaço do alface. Mas nós plantamos tudo ao mesmo tempo. Então, o que a gente vê aqui é a pele, é a placenta 1. E o sistema vai crescendo, eu colho a placenta 1, sobra a placenta 2. A placenta 2 é o inhame, a batata baroa, a mandioca, o açafrão, o gengibre, tudo que vive depois de 6 meses. Aí eu colho até 2 anos. O mamão pode inserir aqui, eu colho o mamão, colho a mandioca, vou colhendo a banana, ou eu podo drasticamente a banana se eu quero que as árvores cresçam entre as bananas. E aí a placenta 2 se despede e começa a crescer aqui no miolinho, vocês estão vendo? Ó, verdinho pequeno aqui, o vermelhinho é secundária azul. Secundária azul no meu ecossistema aqui pode ser o carvoeiro, o açapeixe, a embaúba, e agora eles são a pele do sistema. As verduras foram embora, as hortaliças já foram. E agora secundária azul, as árvores que vivem 10, 15, 20 anos, criam as secundárias 2, que é isso aqui, esse verdinho, e criam as climaxas, aquelas árvores que crescem mais devagar. No meu ecossistema aqui é o baru, a aroeira, o gonçalo, o tingui. Enfim, todas essas árvores de crescimento lento. A cagaita, o buriti. Então aqui, esse pode ser um elemento savânico aqui no caso. Ó. Um exemplo aqui de secundária 2. Ele vai caminhando no tempo aqui as espécies savânicas, gramíneas que nós plantamos nas entrelinhas das árvores, né? Junto com o nosso cereal, isso nós vamos ver mais para frente também. E o sistema avança, eu criei aqui então. Entra agora, se destaca, por meio das podas, vai se destacando as secundárias 2, aquelas árvores que vivem mais que as secundárias 1. O Ernest disse aqui, ó, que os sistemas deles estão na porta da abundância. Depois de 30 anos, ele ainda acredita que não chegou na abundância. E se você vai na fazenda dele na Bahia, é impressionante. Muitas espécies de frutíferas, pataste, jaca, cupuaçu, cacau, rambutã, achachairu, mangustão, açaí, enfim, castanha do Pará. E Ernest ainda fala que não chegou ainda num sistema de abundância. E as secundárias 2 vão criando as nossas climáxicas, que está aqui, ó, o nosso jatobá, a nossa jabuticaba, o nosso baru. Esse é o ápice, é quando a gente atinge o máximo de fertilidade, a gente chegou na fertilidade do ecossistema original. Ele tem a forma e a função do ecossistema original que tinha antes da chegada do ser humano. Florestas pujantes e fortes. Agora, com imagens, a gente pode mostrar. Ó. A placenta 1 é isso aqui. Ó. As hortaliças, aqui não dá para ver, mas tem uma fila de árvore com banana. E aqui tem outra fila de árvore com banana. Ó. A gente vê as bananas aqui, as árvores crescendo aqui. Ó. Tá? Isso é a pele que nós estamos vendo. Ó. A placenta 1. A placenta 2, então está aqui a mandioca, a banana, e dentro aqui da linha das bananas está crescendo as árvores. Então, eu podo drasticamente a banana, se eu plantei a cada 3 metros, é necessário podar drasticamente, porque eu quero que as árvores cresçam.
Eu não quero maximizar a banana. A banana é um elemento para fazer minhas árvores crescerem. Se eu quero um sistema para banana, a gente monta um outro desenho. A proposta determina o design. Isso nós vamos ver mais para frente também. E continuando, então isso aqui nós estamos na pele, na placenta 2. E esse aqui mostrando a secundária 1. Então o que acontece aqui, ó, é o momento de podar aqui, ó. Nós estamos no momento de o cítrus cresceu, a banana cresceu, eu podo drasticamente as árvores que eu plantei, aquelas de crescimento rápido. No caso aqui o eucalipto, eu estou podando para favorecer o crescimento da jaca, do ipê, do mogno, da teca, do cedro, do jatobá, drasticamente aquelas árvores de crescimento rápido. Então, esse vermelho é a pele do sistema, aquilo que salta aos olhos. E aqui, por exemplo, a fazenda do Ernest, em 2015, depois de 30 anos plantando, 35 anos, uma mata formada, que ainda não é considerada por ele mesmo um sistema de abundância. Está nas portas do sistema de abundância. Então aqui, ó, uma castanheira frondosa aqui, uma outra emergente saindo aqui, o extrato alto, o extrato médio aqui embaixo. Então Ernest diz que está aqui as plantações dele que não atingiram o patamar pleno de abundância. Isso era a fazenda do Ernest em 84, que ainda o nome que ele conheceu a fazenda era Fugidos da Terra Seca. Depois ele viu em cartório que o nome mais antigo era Olhos d'Água, os quais os Olhos d'Água ele recuperou mais de 17 nascentes. Isso aqui era o aspecto da fazenda, em 1984. Está aqui, ó, uma mineração e praticamente sem florestas. Hoje, em 2015, os mesmos lugares. Então a gente olha hoje aqui 350 hectares recuperados, está aqui a casa do Ernest, nesse mar de floresta verde aqui mesmo, que pelas imagens de satélite acusa ser um dos lugares mais com a fotossíntese mais forte na Mata Atlântica. E voltando aqui, então, só para a gente voltar naqueles gráficos, está aqui, ó, secundárias 2 e o clímax, uma imagem. Isso aqui, ó, é na Amazônia, uma samaúma, Floresta Nacional do Tapajós. Aqui nós temos felinos, veados, queixadas, antas, infinidade de macacos. É uma mata primária de abundância. Essa samaúma aqui não tinha só uma nesse lugar, seriam várias. Essa foi a maior que eu encontrei e tinha piquiás de 3 metros de diâmetro, madeira roliça, 3 metros de diâmetro, árvores gigantescas. Esse é um sistema que, se eu derrubo, cresce tudo sem adubo. Cresce minha jabuticaba, e a jabuticaba não vai demorar 19 anos para produzir. Num sistema na Mata Atlântica, que é o bioma da jabuticaba, em 10 anos produz jabuticaba. Agora, numa terra degradada que eu planto jabuticaba com adubo, aí ela vai levar 19, 20 anos. Então a estrutura do solo é outra, a microvida é outra, isso é o clímax. E essas árvores aqui, Ernest chama de transicionais. São aquelas árvores milenares que estão olhando para baixo da floresta, e a árvore vê ali mais de 1000 anos, ah, abriu uma clareira aqui, ah, abriu outra clareira ali, e ela é transicional, ela vai passando centenas de anos e vai vendo aquelas clareiras se abrindo no entorno dela. Esse aqui é o gráfico que eu diria o coração da teoria criada por Ernest para a agricultura sintrópica. É um gráfico que já há muitos anos que Ernest desenvolveu ele, criou, e isso, pessoal, a gente entendendo esse gráfico, nós vamos conseguir construir muito mais fácil os nossos agroecossistemas. Então, da colonização aos sistemas de abundância. Aqui, ó, cada linha dessa aqui é uma evolução, uma sucessão de espécies no meu sistema. Por que que são sistemas com S? Porque são várias fases de evolução, de sucessão de espécies. Eu desenhei duas aqui, mas são várias. Cada uma dessa aqui pode levar 100 anos, 200 anos. Cada transição de uma sucessão de espécies pode levar muitos anos, dezenas e dezenas de anos. Então, a gente está num sistema de colonização nesse caso. Ó. Ou é uma erosão drástica, ou uma erupção vulcânica, e é lava endurecida. Isso pode levar 60 anos, 100 anos, até se estabelecer os primeiros vegetais. E aqui pode levar centenas de anos até o sistema se recuperar novamente. Então, aqui nós temos o quê? Algas,
fungos, vai tendo uma sucessão. Primeiro as bactérias, fungos simples, depois algas, depois líquens. E aí esses minerais vão sendo liberados e cria condições para as primeiras sementes de plantas nascerem. Então, voltando aqui, os sistemas de colonização não têm animais, são aquelas imagens que eu mostrei. O talude de uma estrada, uma vossoroca, quando nós raspamos tudo. E aquilo vai sendo colonizado, e aí a gente, quando começam a aparecer os primeiros vegetais, um capinzinho, um picão, aqueles mais valentes, e aí começam a surgir os primeiros sinais de vida animal. Então, são insetos, ácaros, formigas. E as espécies vão se sucedendo. Melhorou um pouco? As espécies mudam. Então vem espécies que melhorou um pouquinho a fertilidade. Então se eu vou dar um exemplo para capim, por exemplo. Primeiro vem o capim meloso, braquiária decumbens, depois braquiária brisanta, rosiziensis. Vai melhorando a fertilidade. O andropógon também está junto com brisanta. Aí vai melhorando. Aí vem capim elefante. Melhorou mais? Vem colonião. Melhorou mais? Mombaça. Então a sucessão de capins. Cada vez que melhora a fertilidade, tem a sucessão de capins, assim como tem a sucessão de árvores. As árvores que crescem melhor nessa terra para criar condições para aquelas árvores mais exigentes. E isso pode levar centenas de anos. E paralelo também vai surgindo, depois dos insetos, aracnídeos, ácaros, vai surgindo os primeiros anfíbios, os primeiros passarinhos, os roedores pequenos. Não tem animais grandes aqui. E o mais interessante é que as pesquisas acadêmicas comprovam essa teoria de Ernest. Eu estava uma vez num seminário, um professor da UNB, um pesquisador de aranha, acompanhando as queimadas de Heloísa Miranda no IBGE, disse o seguinte: eu não sei porquê, mas o fogo recorrente no Cerrado, porque eles queimavam glebas, parcelas, de ano em ano, a cada 2 anos, a cada 4 anos, e ele disse o seguinte, estudando as aranhas nessas eras com queimada recorrente, a cada 2 anos, ele falou: a queimada recorrente aumenta a diversidade de aranhas. Então, para quem não entende esse gráfico, ou então não consegue ler a natureza, o aumento da biodiversidade, isso não é uma vantagem em si. A biodiversidade é um instrumento que a natureza tem para fazer a vida prosperar. São instrumentos. Então, se aumentou a diversidade de aranha, nós não andamos para cá, nós voltamos para trás. Então, o fogo não é benéfico se a gente quer criar floresta. Quer retornar o Cerrado ao ser um ecossistema florestal como ele era antes da chegada do homem no nosso continente. Outra pesquisadora também, Giselda Duriga, disse que o fogo aumenta a diversidade de formigas, aumenta a diversidade de herbáceas. Mas então nós andamos para trás, não andamos para frente, porque formiga está no começo dos sistemas de acumulação. Aumentou a diversidade de anta? Aumentou a diversidade de felino? Aumentou a diversidade de veado, de macaco, de mamíferos de porte grande? Não aumentou. Aumenta a diversidade de insetos, de herbáceas. Mas é um instrumento que a natureza tem. Se o fogo queima tudo, qual é o instrumento que a natureza tem para ocupar a terra de maneira rápida? Plantas anuais, cipós, herbáceas, que crescem rápido e cobrem o solo. É um instrumento que a natureza tem. Se aquilo virou floresta, a natureza guarda aquele instrumento. Eu vi coisas inexplicáveis aqui trabalhando no Parque Nacional dos Chapados Veadeiros. Depois do incêndio desastroso de 2017, teve áreas de mais de 1 hectare dentro do Parque Nacional que surgiu uma espécie que só tem na África. Sesbânia. É um adubo verde. Ocorreu nas áreas de brejo, que foram completamente queimadas a turfa, a mata colapsou. São hectares, eu tenho esse filme. É uma coisa inexplicável. Como que pode, numa área natural, aqui ninguém plantava essa espécie, é uma espécie exótica, surgir no meio de uma área que foi queimada, uma área nativa que não tem agricultura, uma área protegida? São instrumentos que a natureza tem. Não me pergunte como chegou lá. São instrumentos. A natureza lança a mão de instrumentos. É como Albert Einstein disse. A natureza, ela é como um relógio hermético, está numa caixa. Nós ouvimos o tic-tac dele. Nós podemos copiar o mecanismo, mas nós não temos certeza se esse mecanismo que nós copiamos é idêntico ao mecanismo que tem dentro daquela caixa de relógio. Os ponteiros se mexem, o movimento é idêntico,
mas nós nunca vamos ter certeza se aquele mecanismo dentro da caixa hermética da natureza é igual a esse mecanismo que nós criamos. O tempo vai dizer, e a ciência, o que acontece, sempre vai avançando, mudando os conceitos. Antigamente se achava, não se conhecia DNA, depois se achava que DNA era uma proteína, depois descobriram que era um ácido desoxirribonucleico, e hoje estão chegando à conclusão que muito mais importante, ou tão importante quanto o DNA, é as funções epigenéticas, é a epigenética, ou seja, o meio influencia muito a manifestação dos genes. E a gente vai avançando aqui e entra nos sistemas de abundância, aqueles que comportam mamíferos de porte grande e onde a gente ocorre. Então, nesse sistema aqui, ó, a relação carbono-nitrogênio é menor, porque nós temos mais nitrogênio. Aqui as folhas são mais coriáceas, tem mais carbono, então são sistemas mais lignificados. Por isso que Ernst chamou de sistema de acumulação. Ele está acumulando para poder, lá na frente, ele ter um patrimônio natural que permite criar mamíferos de porte grande. Esse gráfico aqui é a sucessão natural, esse vetor, e esse vetor aqui, Ernst chama de fator sintrópico, a instrumentalidade da vida, os instrumentos que o planeta tem para complexificar a vida. Isso aqui, ó, é quantidade e qualidade de vida consolidada. Então, cada intervenção que a gente faz no nosso agroecossistema, nós temos que olhar para trás e perguntar: eu aumentei a quantidade e a qualidade de vida consolidada após essa minha intervenção? Se você aumentou, nós estamos caminhando para frente. Se você não aumentou, se você pôs fogo, nós estamos voltando para trás. Agora, se você fez a poda corretamente, se você plantou um jogo completo de espécies, as espécies de todos os andares, com todos os ciclos de vida de cada andar, então você vai caminhar para frente. Isso aqui, por exemplo, ó, é uma foto que o Craig, pesquisador de agrofloresta lá do Havaí, ele é o primeiro, agroforest.com, o primeiro pesquisador aí que criou um site de agrofloresta na internet, já tem mais de 25 anos. Isso aqui é um campo de lava de 1960 no Havaí. Agora você vê a colonização por essa mirtácea, essa arvoreta aqui, colonizando os campos. Então a natureza tem um tempo dela, são 60 para 2020, já são o quê? 40, 60 anos para começar a aparecer as primeiras árvores. É o tempo da natureza para colonizar esse campo e começar aqui um sistema de acumulação. Voltando no nosso gráfico, por meio dele, a gente pode ver, com um exemplo prático, se nós estamos caminhando para frente ou para trás. Isso aqui é um pasto de braquiária que nós temos aqui na nossa fazenda. Nós roçamos ele com faca, com roçadeira costal. Está aqui, ele está rebrotando, um pasto de braquiária decumbens. Nesse mesmo pasto, um trabalhador contratado aí pelo centro budista roçou com a cordinha, com um fio de nylon, em vez de usar a faca. Simplesmente matou a braquiária. São manchas grandes que matou muito a braquiária e nasceu essa asterácea. Está aqui, ó. O que acontece? Nós andamos para trás. Matou a braquiária, o solo não está mais coberto e nasceu essa erva anual. Era o instrumento que a natureza tinha no momento para cobrir o solo. A braquiária não conseguiu rebrotar e nós vimos outras áreas que foi roçado com esse fio de nylon. Levou 2 anos para o solo se recuperar de novo, para a braquiária crescer bem de novo. Então, se nós queremos fazer a vida prosperar, nós temos que tratar bem, inclusive da braquiária, que ela é parte do nosso sistema. O que acontece, essa é a grande pergunta, né? Por que que nós temos pragas, ervas invasoras e doenças em nossos cultivos? Por esse gráfico que o Ernst, aqui ele está feito à mão, é um gráfico que o Ernst me mandou recentemente, então é o mesmo gráfico que nós vimos agora. Sistemas de colonização, sistemas de acumulação, sistemas de abundância. Mas o que acontece quando a gente coloca insumos? Quando eu coloco esterco ou adubo químico, eu quero produzir mamão. O meu sistema está aqui, a maioria das nossas terras aqui de agricultura. Ou umas estão aqui, outras estão mais avançadas, outras estão mais avançadas. Enfim, nós estamos aqui em sistemas de acumulação. Só que o mamão é de um sistema de abundância. Então, quando eu coloco, vamos dizer que o meu sistema está aqui, ó, e o mamão é daqui. Então, eu coloco esterco, eu coloco aqui fosfato, farinha de rocha, calcário, porque o mamão exige isso.
Mas para eu produzir esse mamão, o meu solo tinha que estar aqui, ó. Então eu teria que ter passado por fases de espécies que iriam aumentar o meu teor de matéria orgânica, a diversidade de micro-organismos no meu solo, e ia criar condições propícias para naturalmente eu ter mamão. Mas eu não, eu forcei, eu quero mamão aqui. Então, eu abri espaço aqui, ó, para pragas e doenças, porque eu usei um instrumento, ó, aqui o vetor, essa quantidade eu coloquei de adubo. E quando eu vim para cá, ó, eu aumentei essa quantidade aqui no tempo, aqui, ó, na sucessão natural. Eu aumentei essa quantidade. Então significa o quê? Quando você olha um sistema de acumulação, os pastos aqui nossos, não cresce nada, só cresce em braquiária e ainda tem manchas que não cresce nada. Lá na região que nós fizemos horta, a trapoeraba está reinando em vários lugares lá. Ué, mas não tinha trapoeraba antes. Não tinha porque ela não crescia. Não tinha fertilidade suficiente para crescer braquiária, para crescer amaranto, para crescer carrapicho. Não tinha. Mas quando eu coloquei pó de farinha de rocha, esterco, fosfato, eu criei condições para crescer o mamão. Mas eu criei condições também para crescer a trapoeraba e as outras ervas invasoras. Então, é fundamental, se eu crio essas condições, eu tenho que ter um jogo completo de espécies. Na minha entrelinha, o capim vai ter que bombar, porque ele crescendo forte, a trapoeraba não vai ter condições. Então, as ervas, elas estão nos avisando. Você não plantou nada aqui, você esqueceu. Então, nós vamos plantar. A natureza vai plantar. É um mensageiro. Aqui eu esqueci. Eu vejo isso. Onde o mombaça está bombando, não tem problema de trapoeraba. Ela não tem força nenhuma. Eu roço, eu ceifo o mombaça bomba de novo e a trapoeraba não tem força. Agora, onde eu não consegui estabelecer o mombaça, mas eu coloquei adubo, coloquei esterco e ali ficou falha de espécies, a trapoeraba está tomando conta de tudo. E a trapoeraba é uma planta de ciclo anual, ela floresce e ela também tem uma capacidade muito forte de fixar os metais, os nutrientes no corpo dela. E aí não vai para nossas plantas, ela é de um ciclo anterior, não é da floresta. Por isso que a gente faz a capina seletiva, que é o que nós vamos ver mais para frente. Então aqui ó, está o tamanho da nossa muleta que necessitamos para fazer o mamão crescer, para fazer o mamão produzir. Mas isso é um risco, tem que ser muito bem equilibrado essa adubação e nós temos que ter o jogo completo de espécies, senão nós vamos abrir espaço para as ervas invasoras e nós vamos desequilibrar a absorção de nutrientes e vai ter o efeito lá da trofobiose, desequilibrando a produção de aminoácidos, os insetos, fungos e bactérias detectam aquelas plantas que estão com excesso de aminoácido livre na seiva e atacam essas plantas. Por isso é fundamental a gente fazer isso com muito cuidado e ir observando. E o que é essa minhoquinha aqui, ó, esse zigue-zague aqui? Se a gente ampliar, nós vamos ver no próximo slide. Ampliando aquele zigue-zague, ó, são a inspiração e expiração do sistema. Então eu podo, aquilo é a expiração. Quando aquilo cresce, é a inspiração, aquilo é, eu pego o ar, o sistema cresce, a inspiração do sistema, aquilo cresce, o sombreamento fica muito mais forte. Eu vou lá e faço uma poda drástica nos estratos altos, nos estratos médios, eu plantei emergentes que perdem as folhas, entra muita luz, tem muita biomassa, eu ralei os emergentes. Isso é importante na estratificação, eu podo mais os altos, os médios e os baixos. Os emergentes eu raleio, porque eles vão ficar muito altos. E vai ter só 20%. Então nós plantamos em alta densidade os emergentes no começo, durante o processo da sucessão eu vou raleando e não podando os emergentes. Então quando eu podo, aqui é aí a expiração do sistema, ele cresce de novo, a inspiração aumenta a biomassa, eu podo. Ele cresce, então esse superávit de biomassa financia o novo lance de crescimento. O meu sistema cresce, produz mais biomassa, alimenta mais a microvida, aumenta a fixação de carbono. Hoje a Ernest fixa por hectare mais de 120 toneladas de matéria verde por ano
por hectare, isso corresponde a 12 quilos de matéria verde por metro quadrado de carbono fixado no solo. E olhando um outro gráfico aqui também, nós temos a placenta 1. As plantas vão crescendo, aí eu colho. Elas saem do sistema, que é o quê? As hortaliças. Aí vem a placenta 2, depois de 6 meses, a mandioca, o inhame, o cará, o gengibre, o açafrão. Aí eu colho eles, eles saem do sistema, de 6 meses a 2 anos. Aí as secundárias, de 4 a 12 anos, secundárias 1. Eu vou podando, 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 aí abre espaço para secundárias 2. Aí eu vou podando, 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 não só elas, de todos os estratos eu vou podando. E as árvores lentas vão crescendo embaixo. Aí eu podo, elas vão saindo do sistema e vai entrando as climáxicas, que vivem 200, 300 anos. Eu poderia até ter aqui as secundárias 3, dividindo aqui, colocar secundárias 2 até 80 anos, secundárias 3 até 120 anos, e climáxicas depois de 120 anos. E cada vez o desenvolvimento, a fertilidade do meu sistema vai ficando cada vez maior. Aí o que acontece se você, em toda a sua fazenda, você plantou agricultura sintrópica, agrofloresta, o que acontece? Aí você quer de novo plantar milho, hortaliça, você escolhe lá a sua área de floresta, provavelmente aquela que faltou extrato, aquela que você pode melhorar muito ela, você derruba, mas olha o patamar que nós começamos aqui de fertilidade, muito maior. Então agora aqui no caso, eu vou plantar minhas hortaliças, mas eu vou plantar secundárias agora, eu posso dar preferência para outras espécies, para mais espécies frutíferas, para espécies mais exigentes. Por exemplo, aqui eu não vou precisar plantar uma lobeira, não preciso plantar um açapeixe, porque o solo está muito melhor. Então eu vou plantar árvores madeiráveis, frutíferas, nessa sucessão. Então, Ernest dá um exemplo, também, por exemplo, extrato médio. Nós plantamos cupuaçu, ele vive muitos anos, e plantamos cambucá, que é o cupuaçu é extrato médio. E o cambucá também é extrato médio. Então o que acontece? Só que o cupuaçu começa a produzir com 6 anos. O cambucá começa a produzir com 15 anos. Então o que acontece? Com 6 anos o cupuaçu começa a produzir. O cambucá cresce muito lentamente. Eu acho até que é uma mirtácea. Cresce muito lentamente. Eu começo a colheita de cupuaçu no extrato médio, fazendo as podas do extrato alto, raleando os emergentes, a poda do extrato baixo, a poda das árvores de serviço, a poda das frutíferas que é possível podar. E aí eu vou colher o cupuaçu a partir do 6º ano. Quando o cambucá já está chegando lá, querendo ocupar o lugar do cupuaçu com 15 anos, eu decido, eu já fiz 9 safras de cupuaçu. Eu continuo o cupuaçu ou eu corto o cupuaçu e deixo o cambucá ocupar o extrato do cupuaçu agora? Porque os dois são extrato médio. E o cupuaçu é da Amazônia, mas cresce bem na Mata Atlântica, que é o lugar do cambucá. É uma decisão que você tem que escolher entre a terra dos eternamente felizes e o paraíso, como diz Ernest. Então é uma decisão muito simples, né? Que você tem que decidir. Olhando de perto o consórcio, então, das espécies, o que que acontece aqui nesse exemplo aqui? Desenvolvimento das plantas, isso aqui é um gráfico do livro do Joaquim Mills, da Ecotop, e aqui é o tempo. Então, se tem um milho aqui, o milho amadureceu e eu não colho, ele deixa ele no campo, a informação de amadurecimento é transmitida para o meu mamão, que é transmitida para o meu cacau. Eles têm uma depressão no crescimento. O mamão amadurece, a planta sai do sistema, né? Fica envelhecida, vive poucos anos. Se eu não colho, não podo, ela amadurece e tem essa informação de senescência que é transmitida para o meu cacau e ele tem uma depressão no crescimento. O que acontece se eu podo o milho, colho o milho, corto o pé, colho o mamão, podo, derrubo o mamão no chão? Completamente diferente. Ó. O tempo é muito mais encurtado. Então o milho chegou na maturação fisiológica, eu dobro o pé. O mamão, eu colho o mamão e corto o pé. Não deixo aquela planta envelhecida morrer em pé no campo. Então as plantas é muito mais rápido o desenvolvimento, porque eu tirei a informação de senescência, a informação de amadurecimento. Porque imagina o nosso corpo, quando nós morremos, não vem micro-organismos de fora, eles estão aqui dentro do nosso corpo. Por que que os micro-organismos de putrefação, decompositores, eles não atuam enquanto a gente está vivo? Porque nós temos um organismo vivo, um equilíbrio da microflora no nosso intestino, que não deixa esses micro-organismos atuarem.
Então, nas plantas vivas é a mesma coisa. Então, quando a gente morre, aqueles organismos que estavam aqui, dormentes, sendo controlados, eles são ativados, porque chegou a vez deles de atuar. E no sistema é a mesma coisa. Então, a gente não acelera, não deixa esse processo se perpetuar. Simplesmente a gente poda as plantas, tira essa informação de amadurecimento do nosso campo e aquela planta que não está nesse tempo de amadurecimento vai voar, vai andar muito mais rápido. Chegamos então ao final desse episódio e no próximo episódio nós vamos ver a quarta técnica, que é gerar biomassa de forma eficiente. Espero vocês lá! We'll be right back.